Estamos aqui no 18º Grupamento de Bombeiros Militar para falar sobre solidariedade e sobre a sua nova viatura. Estamos com o capitão Milton Borges, que é chefe de planejamento operacional aqui do 18º. Seja bem-vindo, capitão. Obrigado, Márcio. É uma satisfação recebê-los. Realmente estamos aí com a nossa campanha Quarentena Solidária, falaremos um pouco desse tema e também acerca da chegada da nossa nova viatura. Quarentena solidária é algo que as polícias militares têm feito um belo trabalho, não só aqui na Bahia, mas em todo o Brasil, né? Verdade, não só a polícia militar, como nós também do Corpo de Bombeiros, né? Estamos realizando essa campanha em todo o estado. Aqui em Teixeira de Freitas, estamos arrecadando alimentos, não só aqui na sede do GBM, também o nosso pessoal indo a campo, né, com parceria com os supermercados da cidade, para realizarmos as doações para as famílias carentes, para instituições que nesse momento difícil, né, estão precisando e a gente está fazendo a nossa parte. Já está sendo entregue, né, capitão? Já, grande parte já foi entregue, já foi destinado, né, às pessoas que eu já citei. E também estamos com estoque, já montando as cestas para realizar novas entregas. Certo, agora falando sobre a nova viatura, ela está aqui atrás de nós. Me fala um pouquinho sobre esse novo equipamento aqui, essa viatura. Essa viatura recém-chegada, né, chegou agora no último domingo, dia 10 de maio. Será um grande avanço para o atendimento às ocorrências de incêndio. Será uma grande autonomia para que podemos fazer frente a qualquer tipo de ocorrência, sobretudo os incêndios, tanto incêndio em residência, incêndio em estabelecimentos, incêndio em vegetação. Essa viatura nos proporcionará uma autonomia de 12 mil litros de água, né, que é o agente extintor principal que nós utilizamos nas ocorrências de incêndio. Então, além das outras viaturas já existentes, né, as outras, a ABT, que é a autobomba tanque, que é a viatura de fato de frente para o incêndio, nós teremos essa viatura de apoio para dar essa autonomia. Né? Sabemos que nós carecemos ainda de um melhor sistema de hidrantes, não só no nosso município, como na nossa região, e essa viatura veio para sanar essa dificuldade. Tá? Então, nós teremos uma maior autonomia, como eu já disse, para fazer frente a essas ocorrências, dando uma maior segurança operacional para nossas equipes, né, que estarão no enfrentamento a esse tipo de ocorrência, que é o carro-chefe do Corpo de Bombeiros, que são os incêndios. Capitão, muito obrigado aqui, parabéns aí. Nós que agradecemos, o Corpo de Bombeiros Militar da Bahia, o 18º GBM está à disposição, tanto de vocês, da TV Abrolhos e de toda a sociedade. Márcio Barney, para o Abrolhos Acontece.